Shirodari. Ingana peja kasa branga yese, marata yese, masani yese, to Shirodari. Tatijire vantu, unangaitusu, tinuwa mori. Kota tijira. Nweva mweni, mando bojari noni kwa kere manera, tusangiripi noni. Ate iti mimi. Uwa kambo fiho. Anzi. Nye natunda fiho. Oh, katendi. Tusunga Shirodari kwesi. Yo, come on, baby. Mama Nika, Shosho, Bobo Jawa, yeah, Panda Boja Baba. Mashi Baba, I'm going to run around. And then I'm about to also. And I'm about to beef. Beef? Yeah, for daddy. I'm about to beef. I'm about to beef. Pega beef. Nah. E compadre, segredo. Huh? Amori não é amorado. Yeah. Que é amori? É amor e azado. Yeah. Porque são os dois para duas. Ok. Yeah, somos... agora, por isso eu também estou olhando. Demorado. Não estou olhando. Eu sou o Wanga Wanga. Ainda não foi osso. Eu não penso que o osso é o Wanga Wanga. O que é? Não foi Wanga? Não foi Wanga? E nini, o que é Wanga? Eu não estou olhando. Não estou E nini, não estou olhando. Esse não é não, não. Só e wewe. Como vai bater a coisa? Quando era saco, não. O que é que eu vou fazer? Indona ou ativo a coisa que eu tenho que fazer? Não tem nada. Agradeço. Vai mudar o. Repo. Agora? Agora aí. Agora não vai fazer nada. Se eu vou fazer nada, eu vou fazer nada. O que é que eu vou fazer? O que eu vou fazer? Eu não sei. Eu não sei. Onde eu amei? O senhor, o mundo é apostado para o filho da Mabuchi. Porque eu não vou fazer Mabuchi. Exatamente, o senhor. Se a minha tia me soro, não sei. É um segredo, já deu um fugir. E mim, que? Eu não quero me deixar. Me paciente, aguentando. E outra vez, o senhor. Não diga que tem indiano. Porque tu só te pagar fronteira. Eu vou pedir uma barco para ficar de posto. A te pagar, eu pedi a direita. Na indiana. E o senhor me sabata, o cara não para. Não para. E vai te embora e não tá cabeça. E o cara, eu não me cachoa, eu não me cachoa, eu não me cachoa, eu não me cachoa, eu não Mukazi wangu na wewe. Inini na wewe trovani? Mukazi wako ngo wapi? No te vergonha? Claro. Ungananga kukukumishira mukazi wako atakande no mukazi wangu zoda kunenge. Mukazi wako nga wa onga u. Wakamtisa ngenye. Yeah. No kwenda ni kamurindi kukonya mangundu kukuya na mafloor basi mangundu apera. Oh, usotishika singo sapi. Oh, sungaranga Jesus pambano sofelo wapi? Kumarata. Kumarata? Não tô fato. Ué, o cara saiu de jeito, olha o seminário que passa o pombo nhora pra me guibar. Eu sou com furia, se muito a cafa, ngumo. Chineiro, eiji, changa, peja, frasindo. Mãe, ini, não sei, atindo, não caído, não gozina, mas não acorda, temo, não é todo pan. Mas não vi. Chapéu, jamos, não te bota o chombe. Chapéu, não choco o chombe, chacavia, não junte. E nem de nama choca. Oh, sim. Oh, um gamanganga, tu, pra saguaru. Não, Se não, Suanda rap
kwanza kakuta.